Amitan Alma Duru, passando per il nostro informe, già sabra, den Oranan di Marduga, riba cammina di Piedra Plat per Santa Cruz, poco per me che birada grandi, un chauffeur den su Mitsubishi Lancer a comisai olor di candela di su proprio auto. Differente a constatato di una persona fuori area del motor di su proprio auto, il chauffeur appare e veicolo riba cammina in messo rapidi udanza. E candela bira grandi in area di motor e pega e auto messa na candela den parti di lanti. Unità di bombero con urgenza a salire fuori tanki flip e a presentare nel sito di Biaja. E così il bombero ha una action rapido per dominare la candela. E l'auto ha chiesto di sviare il cammino nella banda e il dono di auto non può essere nada más con tacca l'auto per casa. Ci sarà passato 6 ore ma inta nella sabana liber, un chauffeur per un motivo o altro, per il controllo di suo jeep e a cai i bolter di un roi. E jeep a bolter riba su dac e il chauffeur ha basta golpi. Con aiuto di ufficiale e poliziale, allora sa che con cautela fuori di jeep. Ambulanza stampa presentata nel sito per attendere quelle vittime che stavano lievemente ferite. Porto una nota che cammina a chi den e birata scherpi di sabana liber, mester di un'attenzione di DOA, ya che cammina in buraco che pone il manejador non perde il controllo. Polícia e bombeiro não ajuda e o chofer chega à ambulância para o bairro hospital para ajuda. E a companhia de tow, auto, aqui da luta para sacar o jeep. Também no fim de semana, duas senhoras de idade estavam envolvidas em acidente riba Sasaki Weg. Já domingo, em carreira de 4 horas em Marduga, riba Sasaki Weg, para riba de ex-house of Chang, um auto arranca palo de luz por completo. De viaja a unidade policial a acudir no sítio e a topa com o auto basta quebrar de mão de com duas senhoras de idade adem. A senhora na estirta estava vindo fora de direção zeito, a perda controle para um motivo ou outro e a dar-lhe um palo de luz para dar suerte e para a luz arranca para sobra se estava bom pegar e dar o personal ou estava roupa e pisar. A ambulância atendeu com o passageiro e com o chauffeur não estava a querer assistência médica. Ao dia domingo, Marduga, a polícia a detener 3 turistas envolvidos em rodamento de golf cart. Dia domingo, Marduga, automobilista na Ayananta corre basta pouco a pouco riba LG Smith Boulevard, debi com um jeep tá puxando um homem riba golf cart. Na altura de Pompe Station, na Boulevard, patrulha de Orange State a logra para não. O homem de golf cart explica a polícia que não admira o golf cart e a raia gana de correr e doce o amigo não a seguir de jeep sutras. Mientras que a polícia atendendo o caso, um security de um hotel está reportado de um golf cart com a horta e provavelmente está isso em questão. De viagem detener a pessoa não, já que não está envolvida em ladronice de golf cart e isso não ajuda a puxar o golf cart com o auto, também queda detenido. Na final, não avisa a polícia que está preto não quer assim, mas o joke a sair caro. A pessoa que estava dentro do golf cart está avisa de estar membro do US Coast Guard. Divi Hotel está celebrando em grande uma expansão de mais câmara de um hotel. O modelo de construção está construído com o pensamento de Hazi Turquoise Green, começando com a construção, material e operação de ala novo aqui. It's built with a Canadian fast building system of foam and styrofoam, but also about $1 million worth of cement in there. These 60 rooms were completed in 7.5 months and from start to finish, and the rooms are super insulated and to keep the cool air in and the warm air out. The walls are 5 centimeters of foam, 20 centimeters of cement, and again, 5 centimeters of foam. So the walls are 30 centimeters thick, also in between the rooms. So there's no sound, and there's no heat, there's no cold air, there's no warm air coming in, there's no cold air going out. So it's actually the old principle of a Kanuku house. As I said, they're so small that we only have a small 9,000 BTU air conditioning in here, keeping the room very cool, and saving the electricity consumption. As a matter of fact, once we finish our 100 kW solar installation in next month, that according to our TU Delft educated
A Ruben engineer, energy manager, Javier Santiago, this building will be completely energy neutral. So besides solar power, we have solar water heaters, we have sun reflecting sliding doors, and of course only LED lighting. The time of crawling under the nightstand and under the desk to find an outlet for your iPhone is also over. We have 5 USB port connections in the room, 2 next to the bed, and 3 right on the desk. And that along with receptacles who take British, European, and American plugs. So, easier. On behalf of partners such as our tourism office, ATA, the airport authority, AHATA members, just to name a few of them, it reaffirms the commitment we share in continuously taking care of our bread and butter, which is our tourism industry. It is this shared commitment that will make sure that challenges, which will remain an integral part of this dynamic industry, to continue to have its discussions, to address them, and ideally, effectively, to tackle them. Our shared vision of continuously wanting the best of our tourism product and the island and its people will prevail despite the differences of opinions which naturally may exist from time to time. I once again commend and congratulate the team at the DV, but also thank them for their valuable contribution and for the confident place in our Dushi, One Happy Island, Aruba. Pabien, Ilagesaki, Tawen Hampel, Pahopimas, Hopimas Hotel, Pasigi, e Pasolang, Manera Dividame, Ahasi, e Ayaki. Fundação Hood Champs, a visita Colégio Laura Wernet Pascal, na ocasião aqui, a Fundação a decidir de fazer uma donação na escola. Normaal gesproken, Hood Champs staat paraat voor gelijke kansen voor alle kinderen. Dus in dit geval zetten we ons in voor in minder bedeelde kinderen in Aruba. En de educatie van de Tinkerberg is een donatie die kinderhulp, nationale kinderhulp naar Hollanda doet naar Hood Champs. En tractatie en regalen doen voor moeten doen. En regalen dat het bedoeld voor Sinterklaasavond. Maar ja, naar Hollanda nog 5 maanden. E regalo na ainda Aruba, anto sodunde e sakita e dia con os lo repartina na emociona. Differente regalo, però e regalo na por avoro selecta di mi di hut for di hut champs mes, anto nos aqui pa selecta hopi regalo puta ya un parte hopi intellectual pa mucha, des hopi board spell, IQ spell, etc. Regalo pa mucha na by casco ne, sei te bedoeling. Normaal gesproken un mucha kuta binu famia ku recurso. Riba Sinterklaasavond of met kerst of auto nieuw. Nanta ha je een regalo van ouders, op zo'n die manier. Maar in het caso dat requerie moet je dan, normaal gesproken, wellicht Riba Sinterklaasavond, als Sinter naar kaas, toch wel een tikje tristeza door kunnen opporten een regalo met skoskotro moet je dan. Want dan moet je dan ons lo brinda awe toch alsnog een regalo van een Sinter dan feliz. Sì, well, in mio caso, a metà di parte di Ruba, mi ha pure organizzato certe cose a Kinang, quindi ho visto in Hollanda che regola i pacchetti o i progetti che vorrei mandare a Ruba. Anteriori, per esempio, mi ha detto di venire in contatto con la scuola e ripartizione di regalo o altri articoli che vorrei mandare. Dunque, se mi ha visto che mi ha detto che è un grande lavoro che mi ha portato. Dus hoop je biedt als je hoop je sforzo, maar ja, het keerde behind the scenes. Dus weet je naar Hollanda of in een partij, hou je toch dat een plezier voor je partij is daarmee. Maar het daarmee wak pas om eens onderhoud en binnen contact met de school dan. Onaves nas, welkom personen die hoochem. Dank je pa kies no school pa komisar koné. Mijn naam is Ishaliana, smita adjunct, cabezante interino. Juffrouw Eta Mesa pidi despensa che non sta presente a oggi per una riunione che tiene nella scuola. La nostra funzione oggi è per ringraziare in maniera di Hutchen con la scuola in scuola, Collegio Laura Wernet Pascal. E qui ci sono molti per parte di una meta che logra per
ayúdanos mucho en detalles que por sigue también funcionar en nuestra enseñanza. Nos está hopi agradecido para ese. Y me nos acaba escuchando también con un plan, el plan de Huchem para la escuela de Aruba, está sumamente grande y sumamente atractivo. Entonces, nos está welcome y agradecido. Recentemente, tiene arriba d'Ag di edificio di Cocolisci una exposición de 3 años de programa Joven y Talentoso, una tour joven que haya un reconocimiento de 3 años a que da invitada para pasar mi exposición. A mí acá hay de categoría de innovación, dorco estudio como así, que se llama Environment and Resource Management, a manejar medio ambiente, que es algo un tiki más nuevo. Sí. A mí está dando una leas na universidad, Environmental Science, na Facultad de Turismo. Ahora que no me freelance, más tanto hay un proyecto en que hay que me porta duna mi knowledge na GLE. Me da un proyecto hobby great, porque te da un chance, uno para reconocer el hobby en Aruba y dos para tornar un role model para otro mucho young en Tame, en Antahuaco en Tame. No, me está pasando hobby boom, me está. Es una inspiración de estar rodeado tanto talento de Aruba que no. Mi mismo estaba tate, pero para windsurfing también me ha el premio de para joven y talentoso. Entonces, como gana el título mundial de freestyle. Y mi tour para el año 2005 acaba en diciembre. Mi última competencia como así estaba en New Caledonia, es una isla francesa, norte-oeste de Australia. Me salí de 12 años, pero que sé me gana suficiente punto para ganar el título mundial de slalom. Entonces, me estaba muy contento. Está algo que me gusta. Me está llena con mi papá exterior para representar a Aruba también. Windsurfing está acá en los Olympics Spiels, pero me nota así la disciplina olímpica. Por tanto, ya me siento que está guapo los Olympics Spiels, está el top de sport. Entonces, de ese sentido, ahí sí está llamar, pero me gusta lo que me está haciendo también. Entonces, ya, it's ok. Acabei buscando agora de estrenar 7 de janeiro na Passeio Herência. Nós somos três cabos na Alemanha, dois no passado, para o ano, mas bem Aruba. E luta uma noite só. Pero dorco está tentando gente está apuntando para nosa lagué pasa na cinemas el siguiente día en tabe. Dordi mi pintamiento nan, mi ta pinta, mi ta escribi poesía, no está bisa ku filming tabe, mi ta si sculptures tabe. No te quiere batir motivo nan ei. Sa competi na 2005 septiembre ku Aruba Short Film Fest. Nos sa competi ku un short clip ku matraja ku llama Heartbreak, ku nosa gana tabe ku nele, ku alta de super great. Anto, yeah, el premio que nos gana nosotros. Y aquí nos planeamos para ir a New York, porque nos gana un pasaje para ir a New York Film Academy. Me sentí muy bien que me portaba por inspirar a otra gente también, por estar así en todo tipo de arte. Me hubo great mes, anto, tal vez sí una buena experiencia para partir de aquí. Son muy buenas emociones y para crear con, o sea, para mostrar que tiene gente en Aruba más talento en el local. Que ainda não sabe de aportar ainda, só sai de uma oportunidade. Então, vou mostrar muito na Tambi que o Naruba vai criar uma esfera assim, então vai adiante. É time de bom time. Então, a apresentação de Jay, mané, vou tocar, é da Clapa Bay, então, na da Clapa Ribet, escola, mané, na cinema onde tem hobby e hobby, então passa. Então, ela vai bom. Primeiro-ministro Iman avisa que para o time organizador IMS também é um grande honor para poder começar a ano de uma forma positiva. Sina. Segundo o primeiro-ministro Iman, a ideia de um expo está tremendo. A começar por meio com um calendário para muitos anos de escola e a outra saca um book e também para tratar no momento que não haja um reconhecimento. Tudo isso aqui por mira de exposição. Nos sentimos mesmo orgulhoso e contento. Depois de 3 anos largos de organizar o projeto, por fim nos portamos um expo. Caminando nos expondo 8 talentos. Un proyecto que es una bonita iniciativa con el ministro presidente Bengolé. Un proyecto que seguramente comienza a acaparar la atención de la comunidad. Nosotros comenzamos a acercarnos para guardar y conocer. Esta es cierta motivación de mucha gente también para ir en el camino positivo. Y nos tenemos joven talentoso page. Está creciendo fabulosamente. Nos tenemos aproximadamente 4,000 gente que follow nos en Facebook. De joven talentoso, o que é joven não está hobby dirigir para social media e nossa purba tem muito não você seguir nosso talento não com nosso reconhecer e purba post torna logro na riba Facebook. Para nós está um grande honor e um prazer grande para começar a ir de uma forma
assim positivo com tanto cara nan, e personagem nan, com tal inspiração para para nossa comunidade. Nós iniciar o programa de jovem talentoso para sobra com nos a consultar com de nossa comunidade nos sim assim na hobby jovem nan, com arriba candidato de terreno da destacar e hobby vez tim de nan com ta chega assim na leu com na tovar nota e na tahaia também e atenção com a merece e outro nan com ta sendo coisa grande também. Não sempre está ganha reconhecimento para sobra comportar e nota um certo profissão ou um deporte que está ganha hobby atenção, mas toch tem hobby prestação e merece de estar uma prestação que o Eduardo reconheci e o Eduardo põe também para adiante para inspirar outro hobby não para também mira que se põe boa energia e dedicação na lograr algo que bota lograr hobby. A ideia de um expo nasce por de pensamento que nos mira pic importante de reconhecimento de jovem no momento que nos traz a nossa publicação. Ela começa por mim com um calendário de ano para muitos anos de escola e depois nos convertia de um bonita book que nos saca por ano no momento que nos faz e com decoração também de jovem. É tão importante que o qual nos quer lograr que o projeto aqui tem uma influência mais contínua de nossa comunidade, caminho que o jovem que aborda ressaltar de escolha de jovem talentoso, tá queda o ordo etalar de um período mais largo, que unicamente ronde o dia nan, que nos dá a condecoração e exposição aqui está dando a nossa oportunidade para ir tudo ronde a Aruba. Nós também saco nan de sushi para matur caminda riba nos isla e tur caminda de bine bento fuerte, nós tá nan pegada em mata nan donando vista maos de nos isla. Doni Rasmenta explica o esforço que nan tá sendo para eliminar e maos vista aqui e dá em cuita assim no nos meio ambiente. E lei aqui é o awardo entregar na parlamento como iniciativa de mi persona. Anto e ela cana su caminda, ela vai rat van advies, onde ela é consejo nan caba. Ela vem back com o Conselho da Unidade de Fantis, a World Against the Base of Fairwork, o Conselho da Unidade. Nós vimos que a lei está para abolir o saco de unamento de saco de plástico aqui no supermercado ou qualquer tienda. E esse é saco de plástico que não está reusável. Aunque, com o roupa que a gente não usa na casa, trove, para qualquer copa sushi, mas finalmente, a realidade de saco aqui está, que não está saco, não está bula do caminho, assim que eu vou quebrar, por exemplo, não está bula, não está ambiente, não está bula, não está fli, muito não está subindo, mas está saco plástico está bulando. Então, o que está assim, não está atuando a sociedade que está 13, pronto, o dano que está assim nos meio ambiente, nos flora e fauna, ribateira, a bestia não está comendo. Pouco tempo nós temos a notícia que o burico, por exemplo, faleceu, não come em saco de plástico, tem tortura que está comendo, a má piscina que está comendo, e tudo isso aqui não está mal para nós, está matando, e o saco de plástico também está tóxico, hora que o ouro absorve. E com a razão, nós decidimos bem que lei aqui, minha pessoa decidiu sei, e nós estamos. Parte que nos falta para finalizar está com se nós queremos incluir e styrofoam boxes também tem os styrofoam boxes também da Hopi malo para nos meio ambiente nós também são plástico que dura milhares de anos para não poder quebrar de natureza e styrofoam box de riba que ora que botar pôr um comida em gelo que tem sous que está caliente. Eta smelt e plastic aqui, anto e mescla que ta traje na ana, to mescla que ta hopi cancerogénico. Quem bota compra bo sous din for un restaurant, a comida, cu su sous, mas dushme, pero e realidade ta ora bota come for di box na aqui, styrofoam box na aqui, e tu un peligro hopi grande pa bo mes e pa bo saludidad e cu ya e po causa cancers. Anto e idea ta pa nos ta evaluando, si ta pone seding, então, bom, aqui vem com uma lei
una cosa bien difícil para gente por implementar. Arroba sin equitarme, nos llega en la final y nos noticia en Ampacha Domingo. Nos quiero agradecer por la sintonía. Acordando que mañana nos vemos con otra edición de Telenoticias para 8 horas de la noche. Pasa un buen semana.